bem-vindos a mais um vídeo do canal Malu e Alice! O vídeo de hoje vai ser o desafio de imitar o som dos animais. E o desafio de hoje é na piscina! Então já deixa o like e se inscreva no canal! Então vamos começar! Malu e Alice. E galerinha, isso mesmo, como a Malu disse, a piscina hoje está cheia de balões, meninas. O desafio é na piscina hoje. Nesses balões tem surpresas, gente. Surpresas. A mamãe escreveu alguns nomes de animais e vocês vão ter que imitar esses animais na piscina. O desafio de hoje, então, é imitar os animais, o som dos animais, tá? Além de imitar o animal, tem que imitar o som que ele faz, né? Então, bora lá? O vídeo vai estar muito divertido, então já deixa um like, galerinha, muitos likes e se inscreva no canal. Vamos, quem vai começar? Eu, Alice. Ó, Alice, um palitinho. Você vai escolhe um balão. vou escolher esse. Alice escolheu o balão rosa. Será que eu tenho do balão rosa? Se cair aqui dentro, eu posso pegar pra Pega rapidinho e lê o que é, filha. Senão vai... se subir aqui. Senão vai derreter, né? Estoura, Alice. Ih, Alice quebrou foi o palito. O balão tá tão duro, Alice. Gente, o balão tá tão duro que a Alice... Vai. Aê, pegou. O que a Alice tem que fazer? Alice... Um cachorro. A Alice tem que imitar um cachorro, Alice. Como é que o cachorro faz, Alice? Hã? Isso mesmo, valeu, acertou. A Alice imitou bem, galerinha. Agora a Malu vai estourar um balão. Esse. Vamos lá, o que vai ser? O que a Malu vai imitar, filha? Vai. Tá difícil, hein? Achou? Pega. Vamos lá. O que a Malu vai imitar? Um galo, Alice. Vai, filha. Esse galinho aí tá elétrico, né? Vamos lá. Próximo, Alice. Vai lá. Estoura, Alice. Vamos ver qual animal que a Alice vai imitar na piscina. Olha lá, caiu lá fora, filha, ó. Lá fora. Aqui, filha, ó, desse lado, ó. Olha lá, ó. Isso. Caiu aqui fora. Pega aí, vamos lá. O que a Alice vai imitar? Vamos ver, Alice. Você vai ter que imitar um dinossauro. Um dinossauro. É fácil. Nossa, que dinossauro. Gente, eu fiquei até com medo desse dinossauro na piscina, hein? Pronto. Nossa, o dinossauro precisa mandar parar, senão ela não parava, né? Ai, Alice. Vamos lá, mais um desafio na piscina. Mais um animal na piscina. Vamos ver que animal é esse. A Mana tem que imitar. Vamos lá. Lá, Mana, do lado, Mana. Caiu do seu ladinho aí, ó. Isso. Vamos lá. Vamos ver o que a Mana vai imitar agora. Ué, acabou de imitar o galo. Agora ela vai imitar a galinha, galerinha. Vai lá, galinha. Gente, a galinha faz assim. Olha lá, tá comendo milho ainda. Ó. Agora, Alice. Vai lá, Alice. Aqui, ó. Caiu aqui, ó. Caiu. Tá, mãe. Deixa eu ver. Alice estourou mais um. Imitar quem agora, Alice? Uma cobra. Uma cobra. Agora eu quero ver. Gente, como é que a cobra faz? Nossa! Como é? Vem cá, vem aqui. A cobra mordeu. A cobra mordeu a mãe. Como é que a cobra faz? Nossa, é uma narja, hein? Malu, essa cobrinha é uma narja, hein? Vamos pro próximo. Vai. Alice, ó. Tá sendo bem imitando os animais na piscina, hein? Pode. Não, mano, você... Aê. Você não pode enfiar no fundo, mano, do lado, sem estourar. Vai lá. Caranguejo. Um caranguejo. Caranguejo gosta de água, não gosta? Só que é na praia. E esse vai ter que gostar da piscina. Esse caranguejo aqui é de piscina.
imitar um caranguejo. Vamos ver o caranguejo como faz. Olha lá, Alice, o caranguejo, Alice. Olha lá, Alice. Ai, o caranguejo pegou a Alice. Agora valeu. Aí, atrás de você, caiu lá fora, mana. Aqui, ó, caiu bem aqui, atrás de você. No cantinho, no cantinho. Isso, bem aí. Olha, eu vejo, né? Como eu vejo com os olhos. Nossa. Caiu o papelzinho. Pode deixar, meu amor. Tem que imitar Um macaco. Olha o macaquinho na piscina. Arrasou, Alice. Olha, e ela continua imitando, não para não. Vai lá mais uma, vamos ver agora a surpresa da Malu. Palito tá lá, Alice. Vamos ver o que a Malu vai imitar agora. Os animais, mana. Vai. Ixi. Vai lá. O que é? O que é isso? Um cavalo, Alice. Alice já andou de cavalo, né, Alice? Vai lá. Você também já andou de cavalo. Você não andou de cavalo? Já andou de cavalo. Já. Lá na roça, já. Como é que o cavalo faz? Nossa, arrasou. Vamos lá. Vai, Alice. Tá acabando. Aí. Quem é esse? Canguru. Como é que o canguru faz? Isso! Olha esse canguru pula muito alto! Arrasou! Parabéns! Ó, estão gostando de brincar na piscina? Sim. Sim, tá divertido? Atrás da Alice lá no cantinho. Eu vou ter que imitar. Segura, isso aí. O que você vai imitar? Elefante. Um elefante, ó. Um elefante. Nossa, cadê a água? Pega a água, Alice! Nossa, esse elefante tá... Aí, arrasou. Valeu, valeu. Quebrou o palito de novo, Alice. Vai lá. Do outro lado. É. Vai? Aê, caiu ali, Alice, no chão, ó. Ali, ó. É. Aê. Achou? Vamos ver que animal Alice vai imitar na piscina. Fala, mana. A gente vai ter que imitar uma vaca. Como é que a vaca faz? Não, não é assim. A vaca não joga água. Vai. Nossa, de novo. Nossa, mas essa vaca tá gritando. Aê. Nossa. Estourou? Aí, papel. Estourou, eu nem vi estourando. Nem vi estourando. O que é, mana? Coelho. Um coelho. Ó, é um coelho. Olha o coelhinho. Aê, o coelhinho, Alice. Oi. Vai. Ih. Alice vai imitar na piscina? Alice agora. Leão. Um leão. Como é que... Nossa! Pronto, pronto. Último balão. Vai lá, Malu. Vou estourar pra você. Você consegue. Tem outro sítio. Não. Ah, caiu. Aí. Isso. Vamos lá. Que é um gato. Pronto, imitou um gato. Valeu. E aí, gostaram do desafio na piscina? Sim! Gostaram do desafio dos animais, Alice? Sim! Galerinha, esperamos que tenha gostado. Deixe muitos like e se inscreva no canal. Tchau! Até o próximo vídeo. Tchau.